É, galera. Tô naquela live lá. Cara, tô jogando mobile. É. Naquele pique. Live. Primeiro eu vou jogar com essa é boa. Aí, então, galera, eu falei, o Xavier não tá com o vírus, porque meu irmão, meu irmão, quase que pegou, mexeu no negócio aqui, porque ele botou vírus, galera. Mas, dá pra ver, dá pra ver. Ele botou vírus, mas vamos tentar falar com ele aqui, tipo. Eu tô tentando aqui de casa. É. Porque tem muita gente usando. Tá bom. Ave Maria. Gente, espera que eu vou. Voltei, gente, voltei. Gente, vamos lá, deixa eu ver. Não, porra. Vamos ver aí. Tá dando um pouco de treinamento, gente. Eu tô jogando só ali, não. Eu tô jogando esse vídeo, esse vídeo aqui não é meu, pô. Eu tinha ele mesmo, porque tem os caras agora aqui também. Mas esse vídeo é dela. Naquele pia que troca. Galera, né? Oi, gente, peraí. Oi, chegou. Não, peraí. Tô sem assistência de televisão, porque essa assistência não é minha, de minha irmã. Bom, jogar esse cara. Esse vídeo. Vamos lá,
Ok, estoy entrando agora, galera. Nossa, que Natal. Thank you.